Senhoras e senhores, neste canal vocês são instruídos a não colocarem kit altura agressivo na sua suspensão. Não coloque esses kit altura muito agressivo, muito alto, a suspensão não vai aguentar. Chevrolet S10, e olha isso aqui, a bandeja se partiu. Olha isso. E aqui é o seguinte, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Tem kit altura aqui. Tem esse calço aqui que eu vou confirmar se ele é calço ou é aquele original da caminhonete. E tem um calço no pivô. Olha o calço do pivô aqui. Não aguenta. Vai se partir. Olha aí. Suspensão não aguenta. Um kit altura de 2 centímetros. 2 centímetros. Vamos ao outro lado aqui. Olha como é que começa. É sempre assim que começa. Bem pequeno. Todo incêndio começa com faísca. Olha aí. Começou a rachar aqui. Começou a rachar aqui. Não aguenta. Então tem o kit altura aqui. Kit de altura no pivô dos dois lados e a S10, a bandeja não aguentou, a bandeja literalmente rasgou, partiu, a bandeja partiu ao meio, rasgou, parece que pegaram com a mão assim, ó, e rasgaram ela assim, ó, rasgaram a bandeja. Olha isso aqui, olha isso aqui, impressionante, né, senhoras e senhores. Chevrolet S10, vamos fazer orçamento ali. Vai precisar. O que que nós vamos falar para o cliente aqui? Duas bandejas, obviamente. Duas bandejas superior novas. Ou será que o Zé Frizinho vai falar? O Zé Frizinho não. O Zé Frizinho, ele é... Ele fala, por que que não lavou essa caminhonete? E aqui vai ser o Zeba. Traz aqui que eu soldo essa bandeja e reforço, não quebra mais. Ai, de mim, Zeba. Então, senhoras e senhores, aqui vai ser o quê? Duas bandejas. Vamos avaliar esses amortecedores. Vamos fazer uma avaliação desses amortecedores. Tem um fiapeiro aqui, ó. Vamos descobrir o que, que é isso, meu Deus do céu. Bom, isso aqui pode ter vindo do chão, né? Essa fiapeira aqui pode ter vindo do chão. Vamos tirar o amortecedor fora, porque eu tô vendo um melado ali. Olha lá embaixo ali, ó. Uma umidade ali. Alinhar, obviamente, alinhar e balancear essa caminhonete. Desse lado aqui, ó. Esse lado aqui não tem aquela umidade de óleo aqui embaixo, tá vendo? Então, dois amortecedor. E vamos desmontar a suspensão. Vamos jogar no chão isso aqui e vamos fazer uma avaliação de suspensão. Ah, o que eu vou falar pro cliente? Tirar esse calço. Se esse calço aqui de baixo for original da caminhonete, parece que é, vamos deixar só esse aqui e vamos tirar esse do pivô. Tirar o do pivô. Que aquele eu vou medir ele certinho. Gente, 2 centímetros e meio. Tá ok na suspensão, já dá um grauzinho e não força. Passou disso, olha aí o que eu já ensinei pra vocês nesse canal aqui sobre kit altura muito agressivo. Certo? Kit altura muito agressivo vai fazer lambança. Mas vocês sabem que vocês vão conferir todos os detalhes desse serviço. Puxa a vinheta! Aqui quem vos fala é o Tentão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos. Que foi, Diogão? Quem tomou um susto aí? Que foi? Que foi, Bia? Assustei. A Bia deu um pulo da cadeira aqui agora. Vamos começar agora mais um BDA 4x4, BDA, o seu canal de caminhonetes classe A, seu canal preferido, seu canal número 1. Assista o vídeo e fique fã! Senhoras e senhores, Toyota... Uepa! Toyota S10, Chevrolet S10, com kit altura, kit lift, o nome que você queira dar, muito agressivo. Não funciona, não fica legal. Na minha opinião, fica deveras desconfortável, ruim para entrar,
ruim pra sair. A rádio patroa não vai andar mais com você nesse carro. Não adianta, ela não vai andar mais com você. Ela não vai ficar pulando no seu carro. Vai ver. Não adianta me trazer flores. Eu não vou andar pendurada nessa coisa horrorosa erguida. E aí o que acontece? Olha aí a forçada na suspensão. Impressionante, né? Impressionante. Então, senhoras e senhores, eu entendo que existem certas aplicações que demandam uma... certas aplicações da caminhonete, um uso que precisa de um kit de altura. Se precisar de tanta agressividade assim, aí você tem que partir para um kit de performance de altura. Aquelas peças que já vem prontas. Bandeja já com altura, bandeja, mangueiro de eixo, tudo. Tudo já vem preparado. Aí você tem que escolher. Agora você forçar mais a suspensão original, não fica bom. Beleza? Mas vamos lá, que vocês querem ver a caminhonete? Certamente que sim. Ele mesmo, filho de Dona Chalet. O menino mais chinês do mundo. Se o Messias tá ali, o Messias tá ali. Quem tá vendo barulho lá? O Messias, você mandou o café barulho, Messias. Você mandou. Você mandou. Olha lá. Retomando o raciocínio, senhoras e senhores, este veículo apareceu num vídeo completo dele fazendo a troca do problema no radiador. E aí esperou chegar algumas peças e aí estamos finalizando aqui. E aproveitando o vídeo da S10 aqui, eu falei, vamos mostrar esse que tá trocando óleo de câmbio. Olha lá, fazendo a troca do óleo de câmbio automático. Fez aquela protocolizada na frente, tudo devidamente limpo, higienizado, lavado. Olha lá, radiador novo, válvula termostática nova, original. Ela que demorou. A válvula termostática original, nova, contra uma boa, de marca boa, Magnet Marelli, é o mesmo preço. A Magnet Marelli tinha disposição e a original não. Esperou 20 dias para chegar. O que vocês acham que eu fiz? Eu falei pro cliente, olha, vamos optar esperar chegar a original? Afinal de contas, é arrefecimento e o preço é o mesmo? O que você faria? Magnet Marelli é uma excelente marca, mas original é original. Fala nos comentários o que você faria. Beleza? E o vídeo anterior desse veículo, com o diagnóstico e tudo, tá neste card aqui. Você clicando nesse card, você vai ser direcionado para o vídeo anterior dele. E vocês sabem que a gente usa sangue espanhol aqui. Óleo Repsol. Se você puxar a ficha desse óleo, que é o automata da TF6, da Repsol, ele atende praticamente toda a frota nacional de câmbio automático. Beleza? Netão, eu não acho esse óleo, Netão. Vai achar, vai achar. Temos novo, tem uma nova estratégia de logística para esse ano. Vai acontecer. Vai acontecer, beleza, senhoras e senhores? Então é isso aí, ó. O Creta agora está funcionando. Tanto pro câmbio, faz a gente conferir o nível com motor quente e fazer a sangria do sistema. Enfim, tanto para arrefecimento quanto para o câmbio, tem que deixar funcionando aqui para chegar na temperatura ideal de trabalho, beleza? Aqui na S10, voltando a falar dela, ela tem um kit altura. O cliente com certeza deve usar num fora de estrada bem brutal. E olha só, tem o que tem esse alongador no motor traseiro. Tá vendo? Você coloca aqui no... aqui que é o local de colocar o amortecedor originalmente. Aí você coloca esse alongador aqui e vira o amortecedor pra cima, tá vendo? Mas já tava querendo dar uma remanchada aqui, ó. Olha lá. Desse lado aqui tá ok, ó. Aquele lado ali que deu uma remanchada ali. E aqui na frente, a bucha de bandeja. Bucha de bandeja não, a bandeja rasgou. Rasgou. Vamos aproveitar, vamos ver esse óleo diferencial aqui. Essa caminhonete aqui é 2022, 2023, certo? Está com 90 mil quilômetros. Para motor a diesel, isso aqui é mamão com açúcar, não é mesmo? Para motor a diesel, é mamão com açúcar. Portanto, é, vamos olhar, vamos dar aquele confere no óleo diferencial dianteiro para ver se parou. É 22, 23. E dá um geral na caminhonete, vamos ver o que a gente precisa mais que seja feito. Vamos ver parte de alinhamento, balanceamento. Os pneus estão aqui, ó. Olha os pneus aqui. Vamos ver como é que tá esse pneu. Daqui a pouco a Mulher Maravilha vem conferir o pneu. Tava comendo o pneu por dentro, ó. Alinhamento periódico, senhoras e senhores. Tem que fazer alinhamento periódico.
Aqui, ó. Alinhamento, tem que fazer periódico. 10 mil quilômetros. A cada 10 mil, alinhamento, balanceamento e rodízio. Vamos ver os pneus traseiros. Os pneus traseiros, geralmente, eles sempre comem reto, né? Geralmente. Aqui, vamos ver se ele quer fazer um rodízio. Ó o step aí. Ó, o step tá murcho, ó. Certeza que tá murcho. Olha como é que tá baixando ali. Assim que começar o serviço, a gente vai tirar o step. Vocês vão acompanhar todo o serviço. Step. Step não dá pra pôr pra rodar. Ele é bem mais estreito que o pneu que tá rodando aí. Certo? Os pneus da caminhonete bem mais estreito. Se bem que a caminhonete parece que tá meio rachado o pneu aqui. Meio ressecado. Olha como é de 22, 23. E ó, 27ª semana de 2022. Esse pneu é 2022 e tá ressecado. Ressecadão. Umas rachadurinhas aqui, ó lá. Olha, olha, olha. Focalizou agora, olha aí. E geralmente isso aqui faz, olha lá, olha uma aqui, ó. Esse tipo de situação faz quando o pneu tá ressecado mais de 5 anos. Ou é muita pedra. Isso aqui pode ser pedra também, pedrinhas que riscam o pneu. É, que atingem o pneu. Beleza? Então vocês vão acompanhar daqui a pouco, chegar o S desse carro e a gente vai... Olha lá, menino chinês vendo barulho agora. Menino chinês lavando o para-choque do Creta para montar ele. Olha lá. Olha lá, viu? Eu acho muito interessante quando aqui na oficina existem dois carros para mim ilustrar para vocês aquilo que eu aponto como defeito, como característica, que você pode avaliar um veículo, pneu e tudo. Temos um veículo aqui, ó, e olha que interessante. 35ª semana de 2012. Portanto, um pneu com 14 anos de uso, certo? E olha só o ressecamento que eu falei para vocês. Olha a diferença aqui, ó. Esse pneu, esse tá ressecado, ó. Tá careca. O cliente vai trocar o pneu. Não fica dando palpite aí não, que ele vai trocar o pneu. Eu só tô mostrando para vocês o que que é pneu ressecado, tá vendo? O pneu ressecado geralmente as rachaduras são generalizadas, ó, por todo o pneu. Aqui tem um cortezinho, ó, aqui tem um cortezinho. Pode ter começado com a rachadura e foi aumentando, certo? Então isso aqui é pneu rachado de ressecamento por estar com mais de 5 anos de uso. O pneu desse aqui não pode andar, tem que ser trocado. Aquele pneu ali tem um ano de uso, certo? Ele tem um ano. Ó, o outro pneu aqui, vamos ver se... Ó, esse aqui tá até faltando um pedaço aqui já. Esse aqui, vamos ver qual que é o ano dele. J0R? Não, não é aqui. Deve estar por dentro aqui. Deixa eu ver se tem por dentro. Mas deve ser parente daquele ali. Deve ser contemporâneo daquele ali. Aquele aqui, ó. É o mesminho, ó. 35ª semana de 2012. Mas esse aqui tá bem mais ressecado. Até no talão tem ressecamento, ó. É contemporâneo daquele ali. Então, isso aqui é um pneu ressecado, certo? E esse aqui deve ser um pneu. Aquele ressecado. E esse aqui é estrada de chão, faz isso com ele. A diferença aqui, ó. Está rachado, mas se bem que tem umas rachaduras generalizadas aqui, hein? Agora tô na dúvida aqui, ó. Aqui tá meio... Fala nos comentários aí. Você acha que esse pneu também tá ressecado com um ano de uso? Fala nos comentários aí. Viu a diferença entre os pneus? É isso aí, né? Gostou? Nota 10, né? Vou resumir em uma palavra. Nota 10. A marca de peça de suspensão que a Chevrolet usa, ela serve de referência para você? Fala, ó, a Chevrolet usa tal marca para montar na suspensão. Você fala, então é boa essa marca. Você pensaria assim? O cliente autorizou trocar as bandejas e alinhar. Enfim, vamos tirar o carro, então. Vamos acompanhar o serviço que ele autorizou. Mas sabe que marca que é o pivô original da S10? Que marca que é? Olha isso aqui, senhor. Eu estou muito satisfeito aqui. CTR. Olha lá. Vai ter um vídeo da Garbosa trocando pivô e vocês vão ver os pivôs que eu coloquei lá. E já falei pra vocês dessa marca. Quem acompanha o canal sabe que eu já falei dessa marca. E tá aqui o da caminhonete mesmo, que deve ser original, olha lá, ó. CTR. Esse aqui a gente tirou ali da bandeja. E essa bandeja completa original.
original, olha o código dela aí, certo? Genuína. O pivô é original, é CTR. Rapaz, que legal, hein? Aquilo que eu falei pra vocês um dia. CTR é uma marca aqui, ó. Eu tô aqui, ó. Aqui a caixa do pivô da Garbosa. Essa aqui é da Garbosa. Olha lá. Made in Japan. Só a caixa. A Garbosa tá ali montada. Tem o vídeo dela tocando pivô. Certo? E olha a logomarca aqui, ó. Ó. Made in CTR. Olha a logomarca. E olha a logomarca aqui. Olha a logomarca aqui. Então, vai ser padrão Águia CTR? Pois é. 3 vezes mais de custo. Ou seja, vai ficar 3 vezes mais caro pra você. Compensa? Fala nos comentários aí. Comprar uma peça dessa aqui que eu reconheço como uma das melhores marcas de suspensão e a Chevrolet também, dá pra pagar mais caro? Mas enfim, estamos fazendo a troca ali, instalação da bandeja. Ó a bandeja aí, virou um bodoque, meu amigo, olha isso. O malvindo aí, ó, o malvindo falou que soldava. Se quiser aqui, ó, né, Messi? Dá pra soldar, né, Messi? Se quiser se matar depois aí. Só, você quer soldar? Tá aqui, ó, vou deixar os pedaços aqui pra você. Eu vou deixar guardado aqui, você vem em busca e solda aí, tá? Olha o calço aqui, senhor. Olha ele aí. Bem feito o calço, hein? Calço bem feito, ó. Coloca ali, coloca aqui, ó. Que ideia genial, hein? A peça, vou falar a verdade, é bem feita, mas a ideia de jirico não... Bom, quer colocar um pivô mais alto? Tem pivô off-road que é mais alto na estrutura, mas de qualquer maneira, vai forçar a bandeja. Vai forçar a bandeja, então não adianta colocar. Não adianta. Então, sei que... Bom, o lombo é seu... A caminhonete é sua, você faz o que quiser nela, não é mesmo? A gente mostra só o melhor pra você aqui. Eu vou fazer questão, que a gente parece que o motor usou nem mexer no óleo diferencial dianteiro. Mas eu vou tirar ele só pra gente pelo menos revisar. Pelo menos revisar pra gente ver. Essa aqui é 22, 23, né? Seminova, 90 mil quilômetros. Vamos ver se parou de trago nessas mais novas aí. Pessoal perguntando, vamos ver nessa aqui. Tranquilão? Então tá aí, ó. Vamos fazer essa troca, tem que alinhar depois. Eu não sei se fez o orçamento de balanceamento. Mas enfim, tranquilo, senhoras e senhores? Suspensão montada. Vamos desse lado colocar uma bieleta também, ó. Colocando uma bieleta, as duas bieletas. E a bucha do estabilizador. Isso. Você vai soltar pra gente ver ali, senhoras e senhores? O óleo do diferencial dianteiro. Essa caminhonete aqui é... Vamos conferir se parou, certo? Vamos conferir se parou. Se não parou, mas fala agora. Se estiver sujo, a gente tira o óleo aqui um pouquinho fora ali, ó. Tá soltando já? Aqui em cima aqui. Isso, pode soltar em cima ali. Vamos ver como é que vai ser esse óleo aí, certo? Também eu não sei se esse óleo foi trocado alguma vez. Tem mais isso. Mas não tá caro que tá pelo. Se foi trocado faz algum tempo. Mas de qualquer maneira, vamos dar aquele checada no óleo aqui pra gente ver. Vamos fazer uma checagem no óleo aqui. E a gente já fica. É tradicional. Pegamos. Tem o tradicional. Limalha de ferro ali no bujão, né? Que aí tem um imã. É, não parou de entrar água não aí, ó. É, tá bem um pouco esbranquiçado ali, mas se bem que a água fica sempre embaixo, né? Se tirar embaixo, aí tem que trocar.
O cliente não autorizou trocar. Vamos tirar embaixo aqui, Messias. Sempre que ele não autorizar, nós vai ter que dar óleo pra ele. Aí o Dimas nos manda um vale pro Dimas. Eu quero olhar esse óleo aqui, senhor, dessa caminhonete. Após o serviço, fazer um alinhamento. Todas as vezes que você mexe na suspensão, tem que alinhar o veículo. Nunca pode deixar o veículo. Nunca pode mexer na suspensão, tem que alinhar. Isso é obrigatório. A bandeja nova. Eu tô imaginando o Zé, o Chatonildo, o Malvindo. Ah, mas a bandeja desse lado tava só rachadinha, ia aguentar mais tempo. Vou falar a verdade, viu? Pode soltar, pode soltar. Muito bem, Missy, olha lá. É, senhoras e senhores, a água continua entrando, olha aí. A água continua entrando, sim. Ó, e olha a altura da limalha aqui, ó. Ó, a água aí, ó. Esses branquiçados aí, ó. É a água. Então, o diferencial dianteiro da S10 continua entrando água. Certo? Então troquem esse óleo aí com no máximo 20 mil quilômetros. Eu não sei. Como tá com 90, eu acredito que já foi trocado, tá? Eu vou. Sou capaz de apostar que já foi trocado. Olha lá. É isso aí. Vamos. Vou passar pro cliente agora, mandar esse vídeo pra ele, mandar fazer um tomado aqui e falar pra ele sobre essa, trocar esse óleo aí, beleza? Vamos lá. Tá vendo aquele ponto vermelho naquela régua ali? No aparelho, no pneu, olha do outro lado aqui, ó. Ali, ó. Tá vendo? Tá ali no 5 graus aberto ali, ó. Olha lá. 5 graus aberto, tá vendo aí? Olha a diferença desse lado também, ó. Aqui também, 5 e alguma coisa. Vamos ver lá, ó. 4,5, tá fechando já, ó. A sombra já tá fechando, ó. Sabe o que é isso aí? O cálcio, ele deixou tão irregular a suspensão, ficou tão irregular a suspensão, que abriu desse tanto agora aí. Olha o quanto desalinha um veículo, certo? Olha o quanto desalinhou ele, aquela suspensão, aqueles cálcios. Agora, olha lá, o correto é aquilo ali, ó. Olha lá. Ali que tá 1,5 fechado. Peraí, Samara, já vou aí desse lado aí, olha lá. 1,5 fechado aqui, positivo. 1,5 fechado aqui, ó. Olha lá. Olha lá. Aí. Esse aí, ó. Essa aí é a posição do alinhamento correta. Que diferença, tá vendo, senhoras e senhores? É por isso que eu falo. Esse kit altura deixa a suspensão totalmente bagunçada. Totalmente bagunçada. É impressionante. Olha lá. Agora tá ficando style, voltando ao normal. Que aí você, o que acontece? Quando você abre muito fora, você abre a caixa de direção, tem as articulações axiais da direção. Nessa articulação axial tem uma rosca que entra dentro do terminal. O terminal segura na manga de eixo e faz o carro virar, esterçar a direção, comandar o volante. Quando você está com essa articulação, com a sua suspensão totalmente fora de geometria, a articulação axial que ficar dentro do terminal um tanto assim, fica um tantinho assim, ó. Entendeu? Terminal, direção, não tem nenhum... Aqui, ó, vou explicar para vocês aqui. Com o calibrador. Imagina que aqui no calibrador... É a barra de direção. Se original ele ficar assim, ele fica um tanto assim para dentro, quando você mexe na suspensão, sai tudo para fora e aí fica só na pontinha aqui dentro dessa luva assim. Entenderam? Quando é original, fica assim metade de ferro para cá e um tantão aqui para dentro, dentro do terminal. Quando
sai pra fora, fica só uma pontinha segurando aqui, ou seja, qualquer buraco mais bruto pode arrancar fora o terminal de direção. Tanto é, a prova tá aqui na abertura de roda que vocês viram aí, pra corrigir o quanto tava fora. Beleza? Mesmo seu calço no pivô, ainda ficou mais alto que a original, né? Ó, a traseira da caminhonete e a dianteira ali, ó. Olha lá. Pivô. Olha lá, o pivô sem calço. Colocamos o óleo original ali. Então vocês estão vendo aí, ó. Aí como a gente falou, ó, bucha do estabilizador, bieleta, e é isso aí. Então a caminhonete ainda ficou mais alta ainda, mesmo sem aquele... Se tá assim, dessa altura, sem aquele calço no pivô, imagina a altura que tava antes. Netão, por que você não filmou antes? Como é que vou filmar antes com a bandeja quebrada, criatura? Fala pra mim. Senhoras e senhores, eu gosto muito de fazer esse tipo de vídeo antes e depois. É um vídeo mais baixo, mas bem interessante o antes e depois, quando eu consigo mostrar o defeito do carro. Mas existem momentos que não dá. Existem momentos que o carro já chega e vai para o elevador. Outros, quando chega o carro aqui, já está desmontado. Ou vice-versa. Ou, enfim. Então, imagine como estava, beleza? Então é isso aí. Fica aquele alerta. 2023 continua entrando água. Vamos ver essa nova agora, que vai ser 2025, 2024, 2025. Hoje vai parar de entrar água. Mas pelo que eu estou vendo de avaliação da caminhonete, a nova S10 é facelift. Tem um acerto, obviamente, de motor e câmbio, alguma coisa diferente ali. Mas o carro praticamente é o mesmo. Enfim, vamos aguardar. Assim que a gente tiver dessa nova rodando aí, a gente faz as avaliações para vocês. Mas fica a dica. Certo? Nessa S10, troco óleo. Troca o óleo diferencial a cada 20 mil quilômetros no máximo. Ou se você perceber, troca com 10. Se você perceber que entrou água, alguma coisa, você troca com 10. Junto com o óleo do motor. Pelo menos do diferencial dianteiro. O serviço que o cliente autorizou foi esse aí. E o óleo do diferencial, é um cliente amigo nosso. Quem é um cliente amigo nosso, falou pra ele assim: não, não, volta esse óleo queimado aí pra dentro. Como? Eu falei, como é que é? Falei, não, eu tô autorizando trocar, eu autorizei. Depois eu me acerto com ele, cliente amigo. Falou pra voltar aquele óleo. Falei, vamos botar um óleo dentro da minha bomba, rapaz. Depois eu acerto com ele, mandei um áudio pra ele falando que eu autorizei o orçamento de trocar o óleo. Abraço aí, Cleitão! Então, tem que trocar. Se estourasse, a vida é assim. Se a gente não fala nada e estourasse esse diferencial, a gente mexeu em bandeja. Dá o problema desse diferencial, estoura ele? Mas vocês mexeram na bandeja e estourou o diferencial. A gente fala que tem que trocar, não troca. Mas se dá problema, ia falar: mas por que vocês não falaram então que tem que trocar? A vida é assim. Não adianta. Natureza humana, tá? Isso é natureza humana. Mas tudo bem. Aqui na parte da frente, vamos dar esse talento pro cliente aí, beleza? Então, o carro veículo pronto. Vocês acompanharam aí mais um serviço. Tinha troca de óleo de câmbio, tinha várias coisas. Falei, então, o que eu tenho que fazer? Feito isso aí, vamos encerrar e correr pro abraço. Show de bola? Gostou desse vídeo aí? Se você não é inscrito nesse canal, saiba que você só foi direcionado desse vídeo porque alguém deu like antes de você. Então, não perca mais tempo, dê like agora. Dá um like nesse vídeo aí. Dá like, compartilha, comenta, faça algum comentário. O que você acha desse óleo diferencial entrando na água ainda nessas gerações 2023? O que você acha da Chevrolet usar posto TR? O que você acha de kit altura tão agressivo assim? Fala nos comentários aí, fala sua opinião e mais. O seu comentário pode ser separado para ser respondido no vídeo de sabadão, que nós temos um vídeo aqui das melhores perguntas da semana no sabadão. Não perca mais tempo, faça comentário.
Se inscreva, comente. Sensacional. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.